Começando mais um vídeo aqui para o canal. Hoje é dia 24 de abril, quarta-feira, e eu só acordei agora há pouco, faz uma meia hora, é 8 e pouco agora. Eu já dei uma organizadinha no quarto, em algumas coisas, mas ainda falta algumas coisas para fazer, né? E eu quero convidar vocês a passar mais esse dia comigo. Hoje eu quero dar uma hidratadinha no meu cabelo com aquele creme que eu comprei naquele dia no vlog da compra, no vlog passado, sabe? Que eu fui ao mercado, eu quero dar uma hidratadinha no meu cabelo, quero fazer as minhas unhas porque estão horríveis. Quero também fazer a minha sobrancelha com aquele Big Game que eu já mostrei aqui no canal pra vocês. Então é isso, gente. Agora eu vou lavar uma loucinha ali, vou dar uma organizadinha em umas coisas e já eu volto pra falar com vocês, pra eu hidratar o cabelo e tudo mais, tudo bem? Um grande beijo. Ah, antes de mais nada, eu já quero pedir pra vocês, por favor, curte o nosso vídeo, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, vem fazer parte da nossa família, vem? Um grande beijo e bora lá! Let's just do what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. It's me and you. Pulse speed in my heart is racing, but I'm not sure I wanna place it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. Afazeres, as coisas que eu tinha que fazer aqui, varrer a casa, lavar as louças, como vocês viram aí. Aí acabei de colocar a comida pra Rebequinha. Agora ela tá aqui junto comigo e eu vou tomar o meu banho e fazer minha hidratação no cabelo aqui. Já é 11 e pouco, mas eu não vou fazer almoço porque eu tomei um copão de vitamina de abacate. Agora é pouco tempo. E meu amor não vem almoçar, porque ele foi fazer um serviço com a empresa aqui numa cidade vizinha. Então ele não vem almoçar hoje. E aí só ficou eu aqui. Eu tenho umas coisinhas que eu fiz ontem à noite, uma cenoura que eu cozinhei, uma saladinha ali. Aí depois que eu tomar meu banho, lavar meu cabelo, tudo bonitinho, aí eu... Quando eu tiver com fome, umas 2 horas da tarde, aí eu faço alguma coisinha ali. O meu ovinho, como vocês sabem, né? Com a minha saladinha. Aí eu vejo o que eu faço ali depois pra eu comer. Então agora eu vou hidratar o cabelo e vou mostrar pra vocês aqui, tá? O que você quer ir lá da geladeira? Uma maçã? É? Então vamos pegar. É essa daqui que você quer? É?
Deixa a mãe lavar, deixa a mãe lavar pra te dar, peraí. Prontinho, agora a mamãe lavou. É isso que você quer? Bonita. Gente, voltei aqui. Eu lavei o cabelo agora só com shampoo, tomei meu banho. E lavei o cabelo só com shampoo, utilizei esse shampoo aqui, ó. Que eu comprei ele no dia da compra do vlog passado, sabe? Eu mostrei pra vocês, esse daqui, micelar, purifica e hidrata. Eu gosto desse, tanto desse quanto do outro que eu falei pra vocês no outro vídeo, o Liz Extremo, se eu não me engano. Aí eu lavei só com shampoo o cabelo, sequei ele. Agora eu vou utilizar essa máscara aqui, ó. Brilho de verniz. Máscara, aí ela com óleo de coco, pantenol, extrato de pérola. Salon Opus. Aí aqui na máscara tá falando assim: aplique nos cabelos lavados, massageando suavemente, deixe agir por 5 minutos e enxague. Ah, então, eu vou passar ele agora no cabelo, né? Tá falando que a pausa é de 5 minutos. Eu costumo fazer isso no box mesmo, no banheiro, quando eu tô tomando banho. Eu lavo o cabelo com shampoo, eu passo o creme. Quando eu tô tomando banho, eu deixo agindo no cabelo a máscara, quando é o tempo de duração dela é assim, 3, 5 minutos. Quando é mais, aí sim eu deixo, né? Então eu vou passar ela aqui agora e vocês vão me acompanhar aí, tudo bem? Eu vou dar uma aceleradinha no vídeo pro vídeo não ficar muito longo, tá? Eu pego uma quantidade assim, ó, e vou passando no cabelo. My eyes, do I want to stay? If you thought you weren't made that way, it's the choices we make, we give and take, and I know you will keep trying. Said I think I know what you mean. Pretty good for a dumb machine. Bom, gente, aí eu prendi aqui, fiz um coquezinho, coloquei uma pirainha, né? E agora eu vou aguardar os 5 minutinhos, vou enxaguar, eu já volto com o cabelo enxaguado para falar com vocês, tudo bem? De antemão, eu já vou dizer que ela não é uma máscara que deixa o cabelo assim, emoliente, macio, sabe? Quando a gente vai, passando ela no cabelo, ela vai deslizando e desembaraçando o cabelo. Não, ela não é essa máscara. Mas, vamos ver o resultado dela depois de lavado. Aí eu volto aqui para falar com vocês já com o cabelo enxaguado, tudo bem? Gente, voltei aqui já depois do cabelo lavado, mas é que a fome apertou aqui. Aí eu preparei uma comidinha para eu aqui. Já vou mostrar para vocês. E eu vou comer aqui agora, aí eu já vou secar o cabelo ali e eu mostro para vocês, tudo bem? Vou mostrar para vocês a comida aqui. A comidinha é bem simples, sabe, gente? Eu já tinha essa saladinha pronta. Aqui é o tomatinho cereja, pepino, uma cenourinha que eu cozinhei ontem à noite. Aí agora eu cozinhei ovo, né, para eu comer. E peguei um arrozinho também que tinha na geladeira. E vou comer agora aqui. E uma aguinha aqui para eu tomar. E já já eu volto aqui pra mostrar o resultado do cabelo para vocês, tudo bem? Gente, voltei aqui agora, acabei de comer, né? São 1h16 agora, eu dei uma olhadinha no relógio. Agora eu vou secar o cabelo, né? Eu não gosto de ficar com o cabelo molhado aqui, porque é fresco, sabe? Fresco assim, com ventinho gelado para frio. E eu não gosto porque a gente gripa e tal, né? E eu vou utilizar no meu cabelo para secar esse finalizador aqui, ó. Eu gosto bastante dele. Da Bioestratos. Eu coloco um pouquinho na mão assim. Quantidade assim de menos de uma moeda. E espalho no comprimento do cabelo, né? Pra secar, pra proteger, né, gente? I wanna
get to your clothes, gotta get it right now. I wanna push all the limits with you. Bom, cabelo finalizado. Glória a Deus por isso. Aí, gente, o resultado foi assim. Na verdade, a promessa do creme lá do brilho de verniz tá falando que... Ai, deixa eu sair aqui dessa luz. Que a promessa não é emoliência, é brilho, né? Então, ó, o cabelo. Meu cabelo, ele era loiro, né, gente? Por isso que vocês viram essa separação. Ele era loiro, aí no meio do ano passado, em julho, eu fui na minha cabeleireira, na cidade onde eu morava, em Paranaíba, e pedi pra ela escurecer. Aí ela fez um iluminado, assim, ainda ficou alguma coisa clara ainda junto, sabe? E aí, tá vendo essa separação aqui, ó? Essa separação aqui do cabelo, então. Essa separação aqui é o loiro que ficou, né, no cabelo. E eu tô deixando crescer natural, né, porque não sei se eu vou ficar loira de novo. Uma vez loira, né, gente, a gente não consegue mais deixar de fazer as coisas no cabelo. Mas eu não sei se eu vou voltar a ser loira novamente, né, mas por enquanto tô gostando do cabelo assim, mais natural, sabe? É mais prático, fácil de cuidar. Nossa, não tenho o que dizer. É mais brilhoso, né? Então o resultado foi esse, gente. Da máscara que eu usei no cabelo. Vocês viram aí que eu só bati o secador, né? Olha. Então é isso, gente. Agora eu vou voltar lá pro banheiro, porque eu quero fazer a sobrancelha, né? Aí eu vou mostrar pra vocês o jeito que eu faço aqui rapidinho, porque eu já tenho um vídeo no canal mostrando o jeito que eu faço e o produto, que é o Big Gain, né? Mas eu vou fazer agora e eu vou mostrar pra vocês aí. Gente, o produto que eu uso é o Big Gain, esse daqui, ó. Certo? Eu não sei se é a cor que tá falando... Castanho médio. Eu não sei se é a cor é 4.0, que cor que é. Eu sei que é castanho médio. Aí eu coloco uma quantidade assim, ó, tá vendo? No vidrinho. Olha lá dentro, tá vendo? Eu vou colocar um pouquinho de água agora dentro pra ficar uma mistura cremosa, mas é assim, umas 3 gotinhas. Agora, gente, eu vou pentear ela com uma escovinha assim, ó, de rímel. E vou tirar uns pelinhos, uns excessos aqui com a minha pinça. Feelings, the city's screaming. We're not coming home tonight. We're living quick in the world. Gotta get it right now. Prontinho. Agora eu vou pintar. Eu já coloquei aqui dentro já um pouquinho de água. E o produto está aqui dentro. Ele é é um creme, é uma tinta, tá vendo? Agora eu vou passar na sobrancelha. Primeiro eu passo assim com um pincelzinho, depois eu venho com um palitinho, com um algodãozinho assim, ó, na ponta, e vou corrigindo assim os excessos que fica na sobrancelha. People talk and tell what you wanna hear now. But they all disappear, they will let you down, so we better stick together, let's come whatever, we're not coming home tonight. We're living quick in the world, gotta get it right now. Prontinho, sobrancelhas finalizadas, olha como ficou. Agora eu deixo o produtinho na sobrancelha, gente, secar na sobrancelha, até ele ficar durinho mesmo, eu coloco o dedo assim e ele não tá mais molhado. Eu deixo ele secar e eu venho com o algodão e retiro. Enquanto isso, eu vou fazer as minhas unhas, né? Bom, eu gosto de passar esse creme Nivea, sabe? Nas unhas, assim. Nas unhas, todas. Primeiro. Aí depois eu vou dando uma molhadinha, empurrando a cutícula, né? Aí eu pego essa latinha aqui com água, que eu coloquei uma aguinha, essa vasilhinha. Aí eu vou empurrando as cutículas. E tirando as cutículas, depois, por fim, eu pinto. Então, enquanto a sobrancelha vai secando, porque ela demora uma meia hora pra secar, eu vou fazer nas unhas, certo, pessoal? Bom,
Bom, gente, agora eu vou pintar as unhas, né? Eu escolhi esse esmalte aqui, grão de arroz. Eu gosto bastante dele. Os pés eu fiz essa semana passada e aí eu nem vou... Não vou colorir porque tô usando muito tênis, muito calçado fechado porque tá frio, né? Agora esses dias. Então eu nem vou colorir. Agora eu vou pintar as unhas da mão, então. Do it right now. You know we met for a reason, but you're trying to deny that we should be together. It's heavy weather, we're heading for tonight. Oi, gente, voltei aqui pra tirar o produtinho. Ó, tá vendo que ele tá bem seco da sobrancelha. Unhas finalizadas. Eu finalizei, glória a Deus por isso. Agora eu vou molhar o algodãozinho, vou colocar em cima da sobrancelha para amolecer, né? Já que o produto secou e ficou até ficou duro na sobrancelha, né? É isso que eu tô querendo dizer. Então eu vou colocar assim em cima. E depois eu vou passar a escovinha para tirar esse produtinho. Vamos lá, então. You better take what you can, 'cause the time is right now. Voltei aqui com tudo pronto, tudo finalizado, pra glória de Deus. Então, gente, o resultado foi esse aqui da sobrancelha. Deixa eu mostrar pra vocês. Opa! Sobrancelha feita é outra coisa, né, gente? A gente, nossa, não tem nem o que dizer. Ó, o cabelo, gente, o que vocês acharam? O cabelo... Do outro lado também, ó. A promessa da máscara, como eu falei pra vocês, né? Não é emoliência, é maciez, né? A promessa da máscara é brilho. Então, ela cumpre, né? Ela cumpre o que promete, porque, olha. Ela deixou o cabelo bem brilhoso, eu gostei. Gostei bastante. E o que vocês acharam? Comenta aqui embaixo. Fala pra mim aqui o que vocês achou. Se vocês já utilizaram essa máscara. Ah, e as unhas, eu esqueci de mostrar pra vocês, ó. Que eu fiz. Eu sempre faço as minhas unhas, sabe, gente? Gente, ó, desculpa, viu? A vizinhança tá agitada hoje. Me desculpa, tá? Mas o que vocês acharam das unhas? Então foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nossa, eu tô me sentindo assim... mais leve, com a sensação assim de dever cumprido, que agora eu tô pronta pra prosseguir a semana. Mas então foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, por favor, clique em gostei pra me ajudar. Isso ajuda muito, muito, muito. Mostra pro YouTube que o vídeo foi relevante. Se você ainda não é inscrito, por favor, inscreva-se no canal. Vem fazer parte da nossa família. Vou ficar muito, muito feliz de ter você aqui comigo. Tudo bem? Um grande beijo. Obrigada por ter assistido o vídeo, viu? Deus abençoe a todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!